respeitável público, sejam muito bem-vindos nessa noite especial aqui na Base Social Club, com o tema circos. Então, se preparem que o espetáculo vai começar! Como que é pra vocês tocar nessa noite especial aqui na base? Pra mim é sempre um prazer estar aqui em Campinas e na base então, que eu já venho de muito tempo. É ótimo. Ah, eu tô vindo aqui pela primeira vez, é sempre uma expectativa grande, né? E estar com colegas de trabalho tão incríveis, assim, uma noite incrível, é muito bacana. Eu acho máximo. Nossa, tá muito animado. Sem dúvida alguma, uma das melhores festas que a gente vai ter durante todo o ano. E aqui a gente trouxe hoje tudo que a gente encontra dentro de um circo relacionado à performance. Então nós tínhamos malabaristas lá fora, já interagindo com o pessoal da fila, uma menina na perna de pau, os palhaços, tudo que a gente encontra dentro do circo. Tinha um contorcionista dentro da bola inflável, a parte circense aérea, né? Tem ó, a lira, o trapézio, o tecido, o mágico, que ele fez números lindos de ilusionismo no palco. Então foi bem divertido, a gente viveu um picadeiro hoje. É gostoso, quando você faz uma coisa que você gosta, que você faz com amor, você tem tudo. Você tem tudo. E o que mais engrandece é você ver o público satisfeito com o seu trabalho. Isso que é o mais gostoso. Galera, eu vou encerrando por aqui mais uma cobertura do DNA da Balada, aqui na base em Campinas. E eu queria agradecer a toda a equipe da base, que nos receberam com muito carinho. Ó, um beijão pra vocês, muito sucesso. E para mais informações sobre a programação da base, acesse o site dnadabalada.com.br e fique ligadinho no nosso Facebook, Twitter e Instagram. Um grande beijo e até a próxima. Fui, tchau.